E aí, galera, Tubarão na área, o canal Pica das Galáxias. Galera, trago pra vocês hoje mais uma vez vídeo de Clash Royale. O vídeo de hoje tá monstro, galera. Olha isso, mais um torneio aí com a participação do nosso camarada aí, Fatos Clash. Galera, quem não conhece o canal dele, dá uma passadinha lá, se inscreve, valeu? Que o maluco manda bem pra caraca. É um canal diferente aí do Clash, né, cara? É sobre curiosidade, né? Então vamos lá, olha isso, galera. Lotou rapidinho aqui, ó. Faltando um minuto para começar o evento. 150 gemas aí, galera. Muito top. Na verdade, né? 1.000 gemas, 150 participantes. Vamos passar aqui pra galera conhecer aqui a lista dos caras que estão participando aí, galera. Olha isso, ó. Gasparzinho, Urso, Alan. É, galera, olha isso, ó. Exótico. Tem uma galera maneira aí do clã também, ó. Olha aí, Golem do Elite For Fun, show de bola, hein? Um clã conhecido pra caramba, top. O Andrade aí, ó. O Phantom, acho que é assim que fala, né, galera? Isso aí, ó. Gilvan, Rafael do Tubarão a Lenda. É, galera, ó, o Joker também. O Sam, Iago, Radicore. Olha isso, ó. Pedro, Senhor da Guerra. É, galera, olha isso, ó, o torneio vai começar aí, vou passar um pouquinho mais rápido aqui, galera, pra vocês conhecerem a rapaziada aí, ó, Ramon, Miquinho, malandro Bruno, Sou Mito, show, Jorge Playhard, olha isso, ó, Kel, é, galera, tá bonito, vou passar rapidinho aqui pra vocês verem, a galera aí, ó, Pedro A, Gustavo, Adelso, vamos lá, galera, Roque, Gustavo, é, Rodrigo do Lendários. É, a batalha tá comendo solta aí. Vamos lá, vamos passar aqui. Rapidinho vocês verem a galera. 150 é mais gente, né, cara? Porra, mano, esse torneio vai ser massa. Show de bola, galera. Olha isso. Passando aqui rapidinho aqui. Daqui a pouco a gente vai começar a rebatalha aí. Vamos ver quem vai ser o grande vencedor. Então vamos fechar aqui, ó. Vamos ver essa primeira batalha aqui. Vamos por aqui que é melhor. Vamos ver essa primeira batalha aqui, ó. Vamos no, na batalha do Rodrigo aqui. Vamos ver. Começar logo pelo clã Tubarão a Lenda. Olha isso, ó. Sou fraco. Olha isso. Extreme bolado, malandro. Que é isso, rapaz? Show de bola. Porra. É uma honra aí. Ter uma galera desse clã aí. Show. Vamos lá. Vamos lá. O Rodrigo tá defendendo bem ali. Tá os dois de. Com aquele bicho feio pra caraca ali, né? Mas vamos lá. Jogou a pepequinha ali. Camarada tá lá em cima defendendo com lenhador, né, galera? Vamos ver aí, ó. Conseguiu defender o Rodrigo aqui. O jogo tá pau a pau, tá top. Mandar um pompom aqui pro seu fraco. Isso aí. Daqui a pouco a gente manda aí pro Rodrigo também, pra ficar bonito, ficar igual, né? Em pé de igualdade. Olha isso, aí ele cheat pra cá, ele cheat pra lá e vamos ver. Tá brotando aqui embaixo o gigante, né? O Rodrigo. E o seu fraco jogou lá o lançador, né, galera? E agora aqui atrás vem a mosqueteira. Vamos ver qual vai ser o desenrolar agora. Mandar um pompom aqui pro Rodrigo. Tá partindo com tudo pro ataque. Olha isso, jogou a pepequinha. É, moleque. Jogou o veneno lá em cima da mosqueteira. Congelou o gigante ali, o seu fraco. É, malandro, o gigante tá levando. Chegou na torre, deu um danozinho na torre. Mas olha aqui, o gigante vindo com tudo. E a pepequinha chegou lá na torre, lá deu um hitzinho lá. Rapaz, e agora? Tá vindo com o lenhador. Vai ficar difícil aí de defender. Não jogou a Valkyria lá em cima lá. Brotou o veneno aí, o jogo tá sinistro. Pau, malandro, que é isso? Porra, compadre, conseguiu defender. Show. Vamos lá. Brotou o gigante lá agora. Nível, tá vindo com o lançador, né, cara? O lançador nível 3, né? O lançador é muito chato, cara. Ele fica empurrando, então jogou o veneno lá. Não jogou o veneno na mosqueteira. Ih, já era. Chegou lá na torre lá. Mas aquele lenhador bate muito rápido, cara. E agora tá vindo com tudo. Malandro. Gigante. Vai soltar a fúria ali em cima do gigante. Com veneno, rapaz. Que é isso? Jogou a bolinha de gelo lá. Vai chegar na torre. Caraca, jogou a pepequinha ali. Jogou a bolinha de gelo. Será que vai levar? Olha isso. Caraca, deixou 500 de vida. Conseguiu defender, rapaz. Que batalha emocionante. Malandro, o lenhador conseguiu sobreviver ali. Tá vindo com. Ih, moleque. Caraca, mosqueteira. Focou na torre. Malandro. Cinco jogou. Caraca, Valkyria, ela tá sinistra. Moleque. Jogou o lenhador. Será que vai, malandro? Jogou o veneno. Ih, chegamos na reta final ali. Caraca, será que o veneno vai levar? Brotou o gigante aqui. Jogou a bolinha de gelo, rapá, pra poder segurar o jogo. Ih, jogou a pepequinha. Ela vai levar. Levou no veneno, malandro. Que massa. Vamos pro próximo aqui, galera. Show. Vamos ver a batalha aqui do Urso Malandro. Urso Malandro. Vamos ver o sexto colocado ali, ó.
Batalha já começou ali, tá frenética aqui. O Gasparzinho lá em cima, o Urso Malandro aqui embaixo aqui. Olha aí, vamos ver. Pepequinha invadindo por lá e o Mago de Giro do outro lado. E a parada tá sana, tá top. Tem jogo pra caraca ainda, galera. Entendeu? Vamos lá. Vamos ver aí, ó. Doutor Valkyrie em cima da mosqueteira ali, conseguiu defender legal o urso. Tá vindo aquele lançador lá, né, cara? Aquela pedra lá dele é sinistra. A Valkyrie não vai nem chegar perto dele, olha isso. Top, galera. Muito bom. Jogou o veneno aqui embaixo, aqui, ó, pra pegar o coletor e pegar a torre, né? Muito bem planejado ali. Jogaram o servo em cima do... É, já levou. Gelou ali o servo. Tá invadindo com o mineiro. Jogou o choque. Agora tá vindo aí o gelinho ali. Será que vai congelar ali a torre? Congelou. Show. Chegou com tudo ali, ó. Levou uma certa vantagem agora o urso. Mandou a carinha de choro. E vamos que vamos. Vamos ver que hora que ele vai botar o lenhador lá. Lenhador não, o... Porra, esqueço. Lançador, porra, tubarão. Caraca, malandro. Toda hora tu esquece o nome dessa carta. E vamos que vamos, já tá parado aí, a Valkyria tá invadindo devagarinho, jogou lá de novo o lançador lá na Valkyria, agora a Valkyria conseguiu dar um dano nele, né, galera, brotou o gigante ali, brotou a bolinha de gelo e agora tá vindo as três mosqueteiras, uma pra um lado e duas pro outro, jogou o veneno ali em cima, ali vai chegar na torre, jogou a Horda de Servo lá no lançador lá, galera, olha isso, rapaz, deu um dano maneiro lá, show, olha isso, ó, agora jogou o maguinho de gelo ali, Pepequim vai vir por trás, traçalhando ele, mas foi tudo congelada. Olha esse, jogou o zap, já era. Agora tá vendo o lançador ali, vai destruir tudo. Top. Ah, moleque, olha isso, cara. O lançador tá defendendo muito, galera. Muito top mesmo. Ih, jogou de cada lado aqui duas. Vai brotar o veneno, pode ter certeza. Ah, falei que vai brotar o veneno. E do outro lado, servo. Ih, moleque, vai conseguir defender. Mineiro, rapaz, ficou difícil. Ficou sinistro ali, ó. A mosqueteira focou do lado de lá, invadindo com tudo. Olha isso, galera, congelou. Ih, moleque, conseguiu defender. Nada, vai levar a torre. Será que vai levar? Olha isso, morte súbita. Mais um tiro. Já era, malandro, levou. Caraca, muito top. Parabéns. Urso malandro, galera. Vamos ver aqui, ó. Vamos ver quem tá em primeiro aqui, ó. Ó, sem chorar, tá em primeiro. 292. O Zangado ali da turma do Danone. Vamos no Zangado aqui, vamos ver. A turma do Danone aí, galera. Vamos lá. Se eu não me engano... Eu tô num grupo no Zap que tem a galera desse clã aí, turma do Danone. Se for, depois vocês comentam lá no Zap lá, entendeu? Mas vamos que vamos, olha isso, galera. Rodrigo lá em cima do Lendários BR, tá top, tá maneiro. Brotou duas casas de duas fornalhas lá, vai ser sinistro de segurar, hein, compadre? Olha isso, brotou lá atrás lá o lenhador, né, pra levar aquela fornalhazinha lá, mas já era, não vai dar não, mané. E agora conseguiu, já acabou uma, agora brotou o Mago de Gelo aqui embaixo aqui, o Zangado, né? Tá maneiro, a parada tá disputada. Já tem mais de um minuto de batalha e, pô, praticamente ninguém encostou na torre de ninguém. Isso é pra tu ver o nível aí do torneio, galera. Tá muito épico esse torneio. Cara, cada semana que passa é um torneio melhor que o outro, cara. Impressionante isso, muito top. Aí tá indo com os bárbaros ali, o Zangado. E o Rodrigo brotou aqui o veneno aqui embaixo aqui, né, cara. A Valkyria vai levar tudo ali, né. A Valkyria nível 7 é muito forte, cara. Aquele machado dela ali é, porra... É carnívoro, malandro, sanguinário. Ih, moleque, brotou o Spark aqui agora. Será? Faltando 10 minutos pra acabar aí a batalha aí. Vamos ver, galera. Tá chegando na reta final aí. Rapaz, tá sinistro, hein? Olha isso, ó. Tá vendo as bolinhas de fuga ali? Explodiu, né? Tudo, malandro. Spark é foda, mano. Mago por trás ali, nível 7. Ih, moleque, e agora? E agora? Ih, jogou o gelinho ali. Ih, vai invadir com tudo. Não vai dar, não. Será que vai segurar? Vamos ver, galera. Olha isso, focou. Ih, mulher, tá jogou a Pepequinha ali, malandro. Focou na torre lá, galera. Olha isso, a Pepequinha levou. Rapaz, a Pepequinha levou, malandro. O que que ele brotou o Spark aqui atrás? E agora tá vindo com o Mago de Gelo lá sozinho na torre. Jogou a Fornalha, né? A Fornalha tá vindo ali, ó. Ih, levou o Mago de Gelo. E agora, galera? O jogo tá sinistro. Brotou o gigante ali, galera. Ficou sinistro agora. O Spark, o monstro. Do lado de lá brotou os bárbaros. Ih, opa, jogou o gelinho ali. Rapaz, tá sinistro. Aquele gigante tá com muita vida, malandro. Explodiu tudo. Ficou com 115 de vida, jogou a Pepequinha ali. E o gigante vai chegar na torre, será, galera? Olha isso, galera. Rapaz, mandou um bom jogo, top. Parabéns, Zangado, parabéns, Rodrigo. E vamos ver aqui quem tá primeiro aqui, ó. Vamos esse aqui no Sem Chorar aqui, galera. Tá ficando na reta final, malandro. Bruno Oliveira tá sem clã aí, galera. Olha isso, representando também. Outro sem clã, show. E aqui embaixo, Sem Chorar, do Epic Night, galera. Show. Olha isso, cara. Vamos ver. Tá maneiro, brotou o gelinho lá. Para tá igual, pompom aqui pro Sem Chorar.
Jogou. Ivo jogou a bola de fogo. Sou eu, bola de fogo. O calo tá de matar. Moleque. Repara no tubarão, fica empolgado nesses torneios, cara. Esse evento é massa. Olha isso, galera. A princesinha focando no Mago de Gelo. Levou de ralo, mandou um sorrisinho, mandar um pomponzinho lá pro Bruno Oliver. É essa parada aí. Eu falei Oliveira, mas é Oliver. Olha isso, a Pepequinha vindo. Porra, geral, geral tem Mago de Gelo, geral tem Lenhador. Porra, o Tubarão não tem, cara. Porra, Supercell. Porra, não me ama mais? Que é isso, malandro? De um tempo pra cá e tá na seca legal, mano. Tá fazendo greve com o Tuba. Olha isso, focou na torre lá. Bonito, rapaz. Show. Virou o jogo agora sem chorar, malandro. Tá épico, hein? É, moleque. Vamos ver qual vai ser, hein? Tá chegando na reta final, 1 minuto e 25 aqui, brotou segundo pote de Elixir. Tá com a grande vantagem de Elixir no jogo agora, cara. Olha, você tá com vantagem de Elixir e tem dois potes de Elixir. Ó, brotou a princesinha ali, vindo Pepequinha com o corredor. Brotou... Ih, agora. Jogou ali, rapaz. Olha isso, o jogo tá praticamente igual, galera. Que é isso, malandro, a Pepequinha vai focar, vai dar um tiro. Deu. Deu um tiro na torre lá, malandro. Mago de Gelo aqui na princesa. Olha isso, só brotou. Ih, tá vindo bolinha de fogo lá, hein, galera. Tá vindo. Ih, jogou o zap. Moleque. Jogou o servinho ali, galera. Será que... Ah, não. Jogou a pepequinha certo. E agora? Tá aí, mandou uma carinha de sorriso aí, o 100% chorar. Porra, não pode mandar carinha de choro, né? Aí não vale. Vamos mandar um pompom aqui pra ele aqui. Show. Mandou sorrisinho de novo. Jogou inferno lá. Jogou bola de fogo. Não entendi muito bem essa bola de fogo. Focou na torre lá. O lenhador vai destruir. Olha isso. Foi congelado. Galera, vai chegar na torre. Já era. Levou. Meteu 1-0. Brotou chegando do outro lado lá. Galera, vai ser difícil de empatar o jogo. Porra, essa vitória aí do Sem Chorar aí. Galera, vai manter a liderança, será? Rapaz. Que épico, malandro. 11 segundos. Brotou 2-0. Galera, não vou nem ver a final. Vamos ver os outros batalhas aqui, galera. Vamos ver aí, ó. O Simalanto tá em primeiro, Zangado em segundo, Sem Chorar em terceiro. Ih, rapaz, que é isso? Vamos esperar aí, ó. Vamos ver qual vai ser eles enrolar. Alguém esperando o adversário. Rapaz, disparou Sem Chorar na frente. O único que pode alcançar ele ali no momento ali é o Zangado e o Urso Malandro, malandro. É o Urso Malandro, malandro. Ih, moleque, vamos ver ali, ó. Vamos chegar, tá faltando 5 minutos, vamos esperar aí a batalha. Vamos ali no Urso Malandro ali então, galera, que tá brigando ali pela cabeça ali pra ser campeão. Vamos lá, rapaz, o Bruno Oliver tá vindo com tudo ali. Defendeu bem com a Pepequinha, agora a bolinha de gelo vai. Congela a Pepequinha, tomou-lhe um... Moleque, jogou esse servinho lá em cima, olha isso, galera. Jogou o mineiro lá embaixo, olha isso. Agora o Serra vai levar o Mago de Gelo, focou na torre, galera. Olha isso, vai dar um dano considerável ali do Urso Malandro. Rapaz, que é isso? Moleque, tá sinistro. Olha quanto deixou de vida, show de bola. Mandou um pompom aqui pra ele, mandou um belezinha, show. Rapaz, vamos ver, vamos ver. Olha isso, ó. Vamos ver se ele ganhar, será que ele passa à frente do... Do Sem Chorar, cara? Vamos ver. Tá terminando, 5 minutos terminando, jogou a bola de fogo ali, rapaz. Ih, moleque. Vamos lá, vamos ver, vamos esperar, muito bem. Vamos ver o que, que eles vão desenrolar agora, faltando 2 minutos. Jogou, ih, rapaz, jogou as três mosqueteiras do mesmo lado, o Urso Malandro. É, cara, uma jogada arriscada, né? Porque o camarada lá em cima tem bola de fogo. Brotou a Valkyria aqui pra tancar aquela inferno. Olha aí, será que vai levar inferno com a... Levou, galera, jogou a bolinha de fogo ali. Ih, rapaz, focou na torre. Rapaz, levou, malandro, show de bola. A estratégia foi top agora, porque o cara tinha jogado a bola de fogo, ele pegou e soltou três mosqueteiras do mesmo lado, entendeu? O cara ficou sem ação ali. Tá faltando pouco, cara. O cara tá esperando encher o Bruno, né? Vamos ver, mas ficou bem prejudicada. Caraca, ele quase não chegou na torre aqui. Vai ser difícil virar esse jogo, hein? Agora brotou lá. E será que ele desistiu? Acho que ele desistiu, galera. Vamos ver. Se ele desistiu... Ah, desistiu. Não, desistiu não. Jogou a bola de fogo. Acho que explodiu tudo, mas o camarada agora vai vir com as três mosqueteiras. Vai ficar carne de pescoço, malandro. Não vai ter defesa. Brotou a Pepequinha aqui. Olha isso, galera. Jogou a Valkyria. Conseguiu defender 60 segundos finais. Enrolou tudo aqui. Mas assim mesmo, vamos lá. Vamos que vamos. Jogou as três mosqueteiras ali, rapaz. Ele tá utilizando a Valkyria como tanque ali das três mosqueteiras. Vai chegar. Ih, jogou a bola de fogo ali. Jogou o mineiro lá embaixo, galera. Olha isso, a batalha tá sinistra. Mas... Vai ser vitória aí, com certeza, do Urso Malandro. Tá com uma vantagem muito grande, faltando 30 segundos, cara. É complicado. Ih, mas tá vindo com tudo, rapaz. Combou ali que o bagulho ficou nervoso, malandro. Jogou a bola de fogo. Olha isso, levou outra pepequinha lá, o Mago de Gelo. Olha o Mago de Gelo, olha isso. Como traza tudo. Bum, já era. E agora? Ih, vai explodir o servinho todo, irmão. Ih, chegou na torre. Rapaz, complicou, hein?
Complicou, tá vindo com tudo, tá deixando o Russo respirar. 9 segundos finais, será que vai decidir? Defendeu, galera, jogou a bola de fogo. Rapaz, que é isso? Chegou ali na torre, já era defendeu. Galera, vamos pro próximo aí, que foi, porra, vitória aí, mandou belezinha aqui. Vamos voltar aqui, vamos ver agora, tamo, faltando quantos minutos? Dois minutos. Vamos ver a última batalha aqui, galera. O Russo tá em primeiro, malandro, que é isso? Vamos no quem? Sem chorar? Rapaz, sem chorar tá em primeiro. Vamos aqui no... o Mark Boom versus o Eri Anderson. Consegui, acertei. Moleque. E agora? Tá sinistro, rapaz. Que é isso? Eri Anderson do Clan Hunter BR. E o Mark do TNT BR. Galera, tá vindo com tudo ali. Conseguiu defender o lado de lá, rapaz. Olha isso. Tá vendo tropa ali pela direita. Malandro. Ele conseguiu defender, malandro. O cara joga muito. Que é isso? Show de bola. É mago de gelo a rodo nesse torneio, malandro. É mago de gelo lendo, cara. Superou. Eu não vi ainda torneio com tanta carta igual a essas, cara. Porra, tô até com inveja que eu não consegui ainda. Tô com um baú de 1.100 gemas pra abrir de torneio. Que eu vou trazer pra vocês aí. Vamos ver qual lendária vai vir. Do jeito que eu tô azarado, cara. É arriscado não vir lendária nenhuma, né? Porque parece que são 73%, né? De vir lendária, mas vamos ver. Olha, você tá vindo lava. Ih, já era, mano. Vai segurar? Três mosqueteiras, lava e valquíria? Ah, moleque, deu um, jogou um zapzinho ali. E agora não, tá vindo com tudo. Ela jogou um servo bonito ali. Agora jogou o mago de gelo lá atrás e jogou o mago de gelo aqui. Rapaz, que é isso? Vai defender? Defendeu as três mosqueteiras, explodiu tudo. E agora? Ninguém segura o lenhador, mano. Ah, moleque, conseguiu jogar os bárbaros lá. Mas, bom, explodiu, malandro. Focou na torre, você jogou três mosqueteiras. Bum. Caraca, explodiu de novo, malandro. Chegou na torre, será? Rapaz, vamos ver aqui. Terminou ali, galera. Terminou, vamos ver. Terminou. Vamos ver se a gente consegue pegar a última batalha aqui, galera, pra gente ver quem vai ser o campeão. Rapaz, olha isso. Vamos no urso malandro aqui, galera. Vamos ver se ele ganhar aqui, se ele vai ser campeão. Vamos ver. Tem pouco, pai. Tem 6 pessoas assistindo ali. Pompom pro urso malandro aqui. Depois eu mando pro Urano lá em cima, lá, ó. Do urso malandro do Lola Palazzo BR, malandro e urso. E o Urano lá em cima do Tim Capivaras. Que é isso? As três mosqueteiras. Ih, jogou ali um veneno. Cadê o choque? Ah, não jogou o choque, não? Ela não vai morrer, não. É ruim, vai meter o pé. Ih, agora tá vindo lá. Ih, rapaz, que é isso? Tá sinistro ali. Aquela torre tá bem prejudicada, tá bem danificada. Ih, jogou o mago, vai levar o servinho todinho agora. Muito bem, mandou muito bem. Mandou um pompom lá em cima pro coisa. Jogou o gelinho ali com a pepequinha, rapaz. Inteligentemente, pô, galera. A galera tá utilizando muito bem essa bolinha de gelo, rapaz. Que é isso? Olha isso, galera. Botou o mineiro lá. Rapaz, botou no coletor. Eu não botava no coletor, não. Sei lá. O maluco sabe o que tá fazendo, né? Vamos lá, se ele brota naquela torre ali, ia levar aquela torre, mano. Ia dar um dano fudido. Ia ficar difícil. E agora? E agora? Pra onde ele defende? Trouxe pra cá. E agora que ele tem que jogar o que ali? Não, extremos que jogou a Valquíria ali, galera. Jogou o veneno. O veneno não jogou o gelo. Olha aí, se focou na torre lá, galera. Será que vai levar? Rapaz, quem vai levar primeiro? Caralho, o urso malandro levou. Será que levou o caneco? Vamos ver, galera. Como ficou essa parada aí? Por 100%. O urso malandro aí primeiro, rapaz. Que é isso, rapaz? Na última batalha. Agora, que é isso? Top de... Vamos ver aqui se tem mais alguma. Acho que acabou, hein, galera. Acabou, hein? Olha aí. Opa, tem uma aqui no finalzinho. Vamos ver aqui, não. Vamos botar. O vídeo vai ficar gigante, galera. Mas vale a pena. Não tá indo, galera. Acho que acabou, não tá indo. Olha isso, ó. Fiquei. Porra, 124? 24 é foda. Porra. Vamos mudar essa porra aí, galera. Tubarão não pode ficar 124, mano. Galera, é o seguinte. Vamos ver aqui, ó. O torneio acabou. Vamos voltar aqui. Vou apresentar pra vocês. Os três finalistas, vou chegar no clã deles, olha isso, ó. Urso Malandro, Lola Palazzo BR, parabéns, parceiro. Olha isso, o camarada tem 3.464 troféus, é o recorde dele. Olha o deck dele aí, ó, top. Vamos dar uma visitada no clã dele aí pra vocês verem a galera aí, ó, a galera insana aí, ó. O clã do camarada aí tem 31.499 troféus, entendeu? Pontuação de clã, na verdade, né? Olha isso, galera, vamos lá. Passando aí pra vocês terem uma ideia de como é o clã do camarada aí. Geral fica conhecido aí, porra. Tirou onda, campeão. Show de bola. E Marreta Preta teve no torneio passado. Show. É, mano, parabéns aí. Agora vamos aqui no clã, no terceiro colocado aqui, ó. Sem chorar, do Epic Knight. Olha isso, 3.372 troféus. O mais alto dele foi 3.569. Olha o deck dele aí, galera. Quem quiser copiar, o cara arrebentou. Perdeu no finalzinho. Vamos lá no clã dele aí, vamos apresentar. Olha isso.
sem chorar, vão vendo aí, galera. Vocês ficarem cientes aí como funciona o clã do cara. 29 mil troféus, 213. Família Epic, ah, é isso, galera. Puxion. Fazemos torneio, tem o zap do cara aí. Show. Olha isso. Agora vamos no terceiro colocado aqui, Baltazar, do Pedra Royal. Olha isso, 3.333. 3333. Moleque, show. É o nível mais alto dele de troféus. Olha as cartas dele, vamos no clã dele pra gente finalizar o torneio aí, galera, muito top. Quero agradecer geral aí que assistiu os vídeos aí, caiu pra dentro aí, ajudou o canal a crescer mais e mais. E show de bola, só tô feliz pra caralho, galera, muito feliz. Porque, porra, é muito top, é prazeroso demais, beleza? Vou tá voltando aqui rapidinho aí, galera, geral que participou, vocês dão uma olhada aí, ó. Tá geral aí, vamos ver, ó, tem 145 ainda, 5 já saíram, no decorrer, vou passar rapidinho aqui, porque o vídeo tá muito grande, galera, tá gigantesco, mas é isso aí mesmo que funciona, foi um sucesso o torneio, espero que semana que vem seja assim também, um sucesso, geral, pô, achei que esse torneio foi muito bem organizado, com as senhas certinho, entendeu, não teve vazamento de senha, mas essa parada aí, ficou uma batalha ali, ó, bugou aqui, galera. Ainda teve um bugzinho aí pra gente, hein? Olha isso, ó. Não consegue entrar na batalha. Olha lá, galera. Vamos lá. Terminou o torneio, pá. Terminou agora. Acho que acabou a batalha ali, ó. Não vai dar pra ver. Ah, não. Ainda tá lá pendente, beleza, galera? Galera, é o seguinte. É isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Um abração pra geral aí. Tamo junto. Fui! Galera, o que eu tenho pra vocês hoje é isso, espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, deixa o like, compartilha o vídeo com um amigo de vocês. Se não for inscrito do canal, se inscreva, tamo junto, abração.